Então, né, pessoal, vai começar a descarga aí, ó. Ela tá preparando aí o balancinho aí, ó. Tá lá. Os dois vieram fechou de lá, agora esse é o de cá que não quer. Nem tá preso não, não quer não. É, tá desbalanceado. Tá não. Thank you.
Ih, nem mexe. Aí, tá vendo, pessoal? Já deu um probleminha aí. Então, né, pessoal? Deu B.O. aí, ó. Aqui eu já até abri a tampa. Né? Então tá aqui, ó. O peso dele aí, ó. 2.511, né? Cada o peixe desse, ó, tem 61 peças, né? Tá vendo? Vale aí, ó. 2.530, 2.514, 2.504. Até pra cá, ó. É, tá aí pra cá. Deu B.O., hein? Deu B.O. Vou pegar aqui. Ainda não deu bacunizado ainda. É, agora foi.
Tá vendo, né, pessoal? A ideia daqueles caras lá da obra lá da JC era essa aí, botar o vergalhão assim empilhado, mas ó a estrutura que é isso aqui pra aguentar. Que eu vou falar mais ou menos quantas toneladas tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pessoal, aí é o seguinte, eu vou falar aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, cada fecho desse pesa mais de 2.500 kg, tá vendo? Esse aqui não é nem tanto, ó. Tá aqui, ó, 2.524. Então vocês fazem as contas aí. Tem 18 fechos. 10 fechos dá 25 toneladas. Só aí, ó, tem 45 mil quilos aí, ó. Mas olha a estrutura disso aqui, ó. Olha aí, ó. Olha o tanto que o trem é reforçado. Aquilo lá nunca que ia dar certo lá na obra lá.